Se manda o Inter. Marcelo passou. Denilson. Mais atrás ele tem o Leandro, botou na frente mais uma vez com o Fabiano. Vem o Bruno na marcação. Aí na jogada pessoal, Fabiano bateu por baixo, chegou para o Rodrigão, tá na área, ajeitou para quem chega, bomba! Torcedor do Internacional em todo o Brasil. Olha o Rodrigão, recebeu numa ótima condição, aí rolou na bomba pro Fábio, soltou a bomba, bola rasteira na entrada da área com desvio, completamente batido no lance Júlio César. E aí, o Internacional sai na frente, Raul Plasman. Denilson pedindo pela esquerda, opção com Maurinho aqui na direita, vai fazendo o lançamento, colocou na área na direção do Lúcio, bota a cabeça na bola, tira o perigo. Fabiano, com o corpo, já armou o contra-ataque, hein? Rodrigão tá se mandando, condição é legal, Rodrigão pintou na cara do gol, vai pintar no gol do Inter. Gol! Rodrigão! O Roma é um bom jogador, vai se movimentar mais que o Adriano, jogador mais leve, mais rápido, inclusive, olha o Inter. Chega bem lá pela esquerda, pode pintar o terceiro gol, lançamento partiu para o Rodrigão, Fernando tirou. Olha só para como ele vem, Elton. Segue na pressão o time do Inter, dele subiu e ficou, de pé esquerdo, coloca na área, gol! Rodrigão! De novo ele! Torcedor do Internacional em todo o Brasil. Lançamento na medida. Rodrigão, fatal, mortal na área. Toca de cabeça. Indefensável para o Júlio César. Botou para marcar o terceiro gol do Inter. No Beira-Rio, Inter.